Vai sair? Então, você vê? Fica bonito, hein? Você pôs aí no... No vasinho. Não tá bonito esse pé de alecrim, hein? Fica saudável esse pé de alecrim, hein? Tá. Você viu? Beleza. Zona, o que você vai plantar agora na horta aqui do Gadoalho? Ah, agora a gente vai preparar a terra e plantar feijão. Ah, feijão. Feijão das águas, né? É que agora é época da chuva, né? É, feijão das águas planta agora. E o que que nós vamos fazer hoje? Hoje nós vamos fazer um tutu de feijão pra acompanhar aquela carne recheada que a mãe fez lá do porco, né? Que ficou guardada na gordura, né? É, aí a gente vai ver lá como é que ficou. Faz já bastante tempo, né? Faz tempo, né? Depois a gente vai ver quanto tempo faz. Já faz uns 2, 3 meses já, não? Eu acho que sim. E tá guardado na banha. Aí você pegou a cebolinha, né? É, peguei cebolinha, agora vou pegar a couve. Couve. Couve nossa não tá muito bonita, que tem esses tempos de sol, chuva aí. Não tá bonita, bonita não. Daqui pra frente ela sai bem, né? É. Começa, é frio, frio também, né? Frio eles não gostam, né? É, e ela precisa de bastante água. Uhum. E vamos levar aqui também, que a gente tá com bastante aqui. Almeirão roxo. Tem uma coisa de baixo também é ruim, né? Tem outro pé bonito ali pra lá. Vou pegar lá. Tá pra lá, lá em cima tem. Acho que a selva eu plantei ali no cantinho, ó. Ah, lá. Candeirinho lá. É. Eu compro as mudinhas, mas não guardei ou não. Deixa eu ver se eu plantei. Vamos ver aqui, mano. Vamos fazer o tutu lá. Quem vai fazer o tutu? Você vai fazer o tutu? Ou a mamusca? Faz junto lá todo mundo, né? Faz junto, né? Cada um faz uma parte. É. Tá bonito? E tem também aqui, ó. Quer fazer... O feijão também é gostoso, né? É. Que é o... Taioba. Taioba. Ele é bom também. Uhum. Vai passar e pegar o alho também, né, Cris? Ah? O alho faz parte da receita. Ah, né? Vamos fazer, pegar ali. Fazer o tempero, né? Tempero. Você já colheu, né, o alho? É. Trouxe aqui por causa da chuva, né? Beleza. Aí, ó, a gente trouxe pra... Uma cabeça maior. Uhum. Tem demais pra deixar ver lá, né? Isso. Quantas cabeças acho que vai? Duas cabeças. Dá. Cheirinho forte de alho. Cheiro bom, né? Esse aqui fica firme, né? Um alho, uhum. Né? Dá, será? Não dá. Pra receita só, né? Ah, dá. Vamos embora pra receita lá então, né? Bora pra receita. Tá pronto os ingredientes, né, Luana? Tá, aqui pra preparar, né? Já vou... Agora é só falta preparar, né? Lavar bem lavadinho, né? Esse aqui, kawaii aqui. Tá bonito, né? Ó. Beleza. De um grãozinho, quanto sai, né? Coisa, né? Um grãozinho é um pedaço desse óleo, né? Exatamente. Ó. Mangueirinho, tem que só descascar, né? Uhum. Vamos contar, fazer o luxo, contar quanto a gente deu. É, verdade, curiosidade, né? Ó, quanto um, multiplicou? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bora então para a receita, Rosana? Bora! Aqui, ó. Maravilha. Vamos pro... Você prepara agora? Agora vamos pro processo aqui de picar os...
verduras aqui. Primeiro vai na couve. É que lá na horta tava feia, aqui tá parecendo até mais bonito. Né? Não, tá bonito assim. É que por causa que é tempo frio, né? É. A couve gosta de quente, né? E agora deu essa chuvinha, mas tá fria. Tem chuva e frio daí. Pra tá bom é chuva. É. E calor, né? Como que você corta? Na tábua ou no... Ah, no guarda? Vai. Na tábua mais prático, né? Aham. Uhum. Agora vai pro Palmeirão, Tê. Agora vamos pro Palmeirão. Dá uma repicada, Tê. Mesmo nome meu, hein? Fernando? Fernando também. Picadinho. Temos aqui o palmeirão, cebola. E dá certinho, né? Você é boa, não tá chorando não, Tê? Pior que não, pior que eu choro. Você chora? Choro. Engraçado, né? Tem vez que sai, né? Não precisa depender da cebola, né? É, sumo, né? Uhum. Fica um temperinho gostoso, né? Ai, esse alinho novinho aqui, ó. É, cebola, né? Um tutu de feijão caprichado. É. O alho, quando tá novo, ele fica com a... Fácil de descascar, né? É, casquinha mole, né? Uhum. Ó. Muito bem o cheiro também, tá? Esse alho que a gente planta na roça, ele é um pouquinho mais forte, né? Bem mais forte. E aqui também nem usamos nada de adubo, essas coisas nele, né? Não. Só o esterco da vaca quando plantou. E a cinza, né? E a cinza, né?
Finalizando aí, Tê? Finalizando. Agora vamos triturar ele no pilãozinho. A gente vai pra... Eu passo a bola pra Ju. Não é bom você usar essa mesa aqui. Eu. E vai pro pilão, guarda. Ó, tá bem molhadinho, né? Ele tá novo, né? É. Ele tá novo, né? Ele fica... Tá aí um temperinho chique. Fresquinho. Tem gente que tem costume de toda hora de fazer a comida. Fazer toda... Mas é o certo, né? É, né? Fazer o tempero na hora, né? Agora nessa correria do dia a dia que o povo anda aí, é muito difícil, né? Não dá tempo, né? Mas diz que o correto é, né? Pra ficar o... Cheirando, olha. Muito bom. Cheirinho tá... Agora você vai colocar um pouquinho de? Agora eu vou colocar um pouquinho de sal. Ah, já para ele ir firmando, né? É para dar uma consistência nele. Lembrando que nós vamos usar tudo isso aqui. Pô. É. A gente vai usar um pouco, né? Uma colher cheia. Depois na hora que a gente for fazer, a gente vê a quantia, a gente mostra a quantia que a gente vai pôr, né? Aham. Uhum. A gente que a gente descascou um tanto bom de alho, mas não vai usar tudo esse alho. Uhum. Você tá fazendo aí o sal com alho? É... Aqui você tá fazendo só sal... Sal e alho. É. Mas o seu tempero em si mesmo você faz diferente, né? Ah, eu coloco bastante coisa. Eu coloco alecrim, manjericão, cebolinha. Eu faço uma... É o que eu faço bastante. Eu não faço igual. Eu faço um tanto já pra... Já deixa pra guardar. É pra guardar. Ah. Fazendo 1 quilo de alho, né? Ah, então você já faz de tantada grande. Exatamente. Então você podia fazer essa receita sua pra nós aqui no canal? Qualquer dia eu... Você sabe com quem eu aprendi a fazer? Com quem? Com a Cristina. Cristina. Cristina aqui, Goulart. Ah, não, é que era a vizinha nossa? A vizinha nossa aqui. Eu fui babá da sobrinha dela, né? Ah, legal. E você aprendeu com ela? Eu aprendi com ela. Ah, mas então você vai fazer essa receita pra nós, então. Uhum, que aqui a mãe gosta mais do sal e o alho só, eu né? Eu gosto. Ó, ficou bonito. Tá aí o tempero. Prontinho. Chique. Aqui. Tá, aqui tá os ingredientes que a gente vai fazer pra receita. Temos o sal com alho, a cebola, almeirão e repolho picadinho. Se faltar alho, a gente faz mais um pouco. Temos aqui essas maçãs bonitas, outros ingredientes aqui e a Ju aqui para fazer uma receita, uma sobremesa, né, Ju? Isso, cuca de maçã. Ah, maravilha. E vamos apresentar os ingredientes, né? Sim. O que, temos aqui? 5 maçãs. Um copo de leite. O leite. E... O açúcar é 1 xícara e 3/4 de açúcar. Sim. A farinha, 2 xícaras e meia. Sim. A margarina, pode ser margarina ou manteiga, 350 gramas. Sim. E 1 colher de fermento. Tá aqui. Tá certo. Agora a gente vai misturar os produtos secos. Secos? Isso. Ah. Vamos acrescentar aqui, ó. A farinha. Bota pertinho de mim. O açúcar
Fermento. Olha, isso, fermento. E a... Isso daqui vai virar uma farofinha. Ah, virar? É. Agora vai. Sim, a gente vai com a mão mesmo. Pode ser com a mão? Ah, é. Sim, que daí você vai... É, vai macetando aí. Ah, tá. Ó, tem um assistente Ana Maria Braga aqui que já limpou todas as louças sujas que tava aqui, rapidinho. Ó. Aqui, ó. Assistente, ó. Aqui, ó, foi outra ajuda, né? Vai que vai. Outra. Pode fazer bem com carinho. Desmancha tudo, então. Vai desmanchando e vai virar uma farofinha. Ó, já tá virando uma farofinha. Que maravilha. Ó. Só com a mão mesmo. É só com a mão. Bem delicadinho, né? Isso, prontinho. Fica uns bagacinhos de... Mas é bom. Ah, que depois ela dissolve. É, dissolve. Ah. Fica mais molhadinho. E essa parte tá pronta? Isso, essa parte tá prontinha. Ô, Ju, o que você tá aprontando agora? Já tá untada, agora vai um pouco de açúcar. Ah, um pouco de manteiga, né? Isso. E é aquela forma que desmonta? Não. Isso. E agora... Não sei como chama? Um pouquinho de canela. Ah, para um fundinho. É, a canela é opcional, né? Tem gente que não gosta, mas faz toda a diferença. Sim, é gostosinho. Vou botar do lado. Também a quantia. Pronto. Que é, né, Ju? Não tem uma quantia exata, né? Não. Ó, que bonito. Legal. A gente deixou pra cortar a maçã por último, porque ela dá uma escurecidinha, né? Ah, é, tem esse detalhe, né? Pronto, agora, aí essa parte. Pronto. Agora a gente vai pra maçã. As maçãs bonitas. Eu fui escolher as mais vermelhinhas, né? Ó, quanto mais fino, melhor. Ah, tá. Ó. Suculenta, né? Tá boa de fina, Ju. Boa de fina nada. Quase. Aí, agora vai. Vamos pro outro lado. Tá madurinha. É. Apareceu o zóio ímpar? Até o fim. Não sai beirinho também? Vamos fazer, né? Pra não desperdiçar. Não perder nada. Zana, agora a gente vai colocando no fundo, ó. Ah, você vai? Ó. Ah, vai fazer uma base. Rodiana, forma. Bonito. Essas aqui estão mais bonitinhas. Vai uma camada? Não. Uma camada. É. Uma camada. Agora a gente vai jogar esse daqui. Farofinha? É, e não vai tudo porque vai fazer mal uma camada. Ah, tá. Deixa uma camadinha, tá? Cheirinho bom, né? E rende, né? Ó, vai dar uma... Então, fácil de fazer, né? Fácil de fazer, ó. A gente vai deixar um pouquinho pra colocar por cima. Por cima pode ser menos. A gente coloca o resto agora da maçã. Da maçã. Você acha que vai usar todas as 5 maçãs, Ju? Não, não vai usar não. As maçãs estavam grandonas. É. Pelo tamanho da maçã, né? É. E é fácil de fazer, né? Então, você vê que... É, não é tão difícil, não. Que praticidade.
Tem muita caloria aí, Ju? Qualquer um faz, né? Oh, é gostoso de banana também. É só acrescentar no lugar da maçã a banana. A banana. Legal. Agora... vai o resto da farofa. Aí pega e dá uma acertadinha. Agora a gente dá uma arrumadinha aqui, ó. Eu tô vendo esse leite. Que hora que vai o leite? O leite é agora. Agora? É. Ah, diferente. Agora o leite a gente vai pegar e jogar por cima. Ah, ele que vai... Então não precisa nem misturar nada? Não. Vai molhando. Ah, prático. Vai entrando devagarzinho. Tem que ser regadinho, então, não pode ser... É, despejar tudo de uma vez, não. Legal. Agora um pouquinho de canela por cima. Uma canela... Agora vai direto pro forno. Ah, dá pro fogão. Vamos no fogão de lenha. Vamos, então lá. Vamos pro forno, então. Aí. Agora é só aguardar uns... Deixa eu ver quem que vai ficar lá. 40 minutos, mais ou menos. É. E... e tá pronto. Nosso fogão tá aqui, ó. Já com fogo. Só empurrar pro fundo agora. Já tá quente lá. Uma banhinha de porco aqui que vai sair um arroz. E vamos esperar, né, Ju? Boa. 40 minutos, acho? 40 minutos. Maravilha. Melhor. Até aquele dia do homem ficou bom, né? Nossa! É. Bom. Bom, então vou fazer o tutu, né? Vamos lá. Olha o que aqui, Rosana. Uma banhinha de porco? Uma banhinha de porco. Deixa eu ver aqui. Esse cabelãozinho de... 300 anos? Não tem 300 anos. 50 anos tem, mãe? Tem. Ó. Cardeirãozinho carregar. É, latãozinho de leite? É de leite, né? É. É de leite, mãe? Leite. Fogo tem que estar tá bem, né? Fogo tem que estar morando. Você tá bem, não? Vai, agora só com ar. Mais um pouquinho, esperar? A dor tá verde, é bem verdinho, né? Ficou bem. É, cremosinho, né? Não vai pôr tudo, né? Porque não é muito. Né? Ficou gostoso. Dora bem, né? Canela de ferro é bom, né? Ela aguenta. Ah, eu gosto. Aguenta quentura, né? Uhum. Você tem lá, né? Eu tenho. Sua casa? Eu tenho. Essa aqui foi você que deu pra nós, né? Foi. É a única que a gente tem aqui? Eu vejo que tem mais panela de ferro. Tem. A mãe disse que nunca gostou por causa de ser pesada, né? A avó também reclamava. É. A avó, sabe que a minha tia falou outro dia? Que as panelas de ferro dela deu tudo. Tudo pro Juca da Toca? Foi mesmo. Agora vamos pôr esse bolo. Aquela fritada. É, vamos deixar dourar bem. Então, eles vão fazendo aqui o... esperar o almeirão. Almeirão. Aproveita o fogo, né? Fogo no fogão. O fogão de lenha aqui tá igual coração de mãe, né? É.
Panela para tudo quanto é lado. O povo tá esperando já lá. Vai ter gente para comer, tá cheio. Então aqui na frente vai cair o tutu, né? E na de trás temperar o melão. Refogar, né? Dourado, vamos pôr o melão aqui. Ah. Frita aqui, frita, né? Olha. Agora deu certo aí, Tê? E a cebola que tá bem douradinha, não tem amarelo. Ó, amarelou o negócio. Agora vai colocar fogo. A cebolinha. Ah, é, tem a cebolinha, né? Uhum. Cheirou. E a couve. Bom, de couve não precisa muita coisa não, porque senão fica muito... Ah, é. Só pra dar um... Uma encorpada. Tudo produto nosso aqui, né, Deus? Tudo produto nosso. Com a graça de Deus, né? Exatamente. Deus, couve, Deus. O alho. É. Que se a gente planta, a gente tem, né? Uhum. Mas precisa de... Ó, tá me levando pra cá. Caramba. Defumando a casa. Porra, pra dentro. Não dá, não. Vai. Ô Ju, dá pra olhar o bolo, né? Quer olhar o bolo? Não, não é bolo, é cuca, né? Cuca. Ó, o fogãozão vai estar mirando por hora. Que aí, temos. Tá quente. Cadê ele? Cheirou? Tá quase. Olha! Chique. Na mão um pouquinho, deixar? Deixa lá um pouquinho. Ó, o fogãozão tá Maria Fumaça de... Também tá um calor aqui que nós temos. Agora vamos pôr o feijão, que agora já... Ah, já tá cozido, feijão, né? Já tá cozido, ó. Ah. Já vou colocar o feijão agora. Peraí, peraí. Feijão normalzinho. Feijão normal. É, esse é o nosso estilo de fazer. É a nossa forma de fazer, que a gente sempre fez, né, Rosana? Aham. Fazer tudo, né? Cada um tem um jeito, né? É. Aquela bola mexida. Para lá que é a farinha que nós fizemos no mijolo? Isso, farinha no mijolo. Feita no mijolo, viu? Vou colocar um pouquinho de água. Pra dar mais uma encorpadinha. Ah, tava pouco no feijão. Nós temos que fazer o negócio do jogo. Colocar a farinha, né? Ferveu aqui, ó. É, a gente vai colocar aqui. Não muita farinha, farinha é pouca, sei lá. Nesse caso aqui, a gente vai colocar umas 6 colheres de farinha. 3, 4, 5, 6. A gente vê se tá bom. É, vai mexer. Vou mexer aqui. Não vai deixar duro, então. Não. E aí, tá saindo. Tá indo. O virado aqui. Tutu, né? E a cuca, Ju? Vem a cuca. Vai lá ver a cuca. Se queima essa cuca aí, né? Tá um cucado aí. Ah, tá. Vai lá. Ó, eu acho que já tá até bom. É? Cheirando e eu tô com fome. Com fome, Renata? E nada tá um que sai. Nada, mexe pra lá, mexe pra cá. Só mexe. Onde tá sentado, Renata? Onde tá sentado aí? Na taipa do fogão. Mostra pro pessoal onde tá sentado. Ó. Quantos anos é isso aí, Renata? Isso aqui é a banqueta, isso aqui é mais velho que eu. Mas então é novo, bagulho. É novinho? É novinho, né? Aí vê lá a simplicidade do móvel, ó. É. Uma madeirinha cortada, em vizinho. É. Dois pedacinhos de madeira. É.
Tá feito o banco. E um fogão de lenha tem que ter uma rendez, né? Tem que ter a banca. Pronto, pode passar a noite. Pode contar não. História de assombração, história de tudo. Não, e pode a janta demorar também. É. Pode, aqui. Ó, tá quente. Pronto, mas eu não. Tá pronto? Vamos descer aqui pra fazer agora a carne. Não esquentar a carne. Esquentar a carne? Ô, Renato, lá em casa a gente tem que cantar de pé, né? A sua... pequenininha. Aí ela fogão meu é mais moderno. Vamos tentar. Tá, tá ridículo? Um cara o banco. Eita. E aí, Aline, como é que tá o jogo aí? Fluindo. Você tá sentindo o cheirinho da comida? Tô. Ó. Aí o pessoal só aguardando. Pronto. Feijão. O arroz também, né? Ah. Oi, Ju. Aqui temos a carne de lata, né? Isso. Nossa. Tá num tavoer de prato, que tá no tavoer de prato, que é mais prático, né? É, a lata usa corre de ferrujar, né? Assim. Aí agora a gente vai esquentar ela. É, ela tá pronta, né? E ela tá aqui faz tempo, né? E repara que ela tá guardadinha na banha, né? Tá aqui, ó. Mas aí... acho que eu vou virar tudo aqui, tá vendo? Aê! Agora vamos derreter pra mostrar pro pessoal. Ele ficou, né? Uhum. Tira o fogo aí, Renato. Não tem carne derretida. Vou agradar eu. Temos aqui um maracujá lá do Pomar da T, do Mauro. Vamos fazer um suquinho agora. E o maracujá tá bonito. Ó. Não, dá pra cuidar da terra. É mais um. Pode ser mais um também. Na hora que eu já nunca é demais, né? Maracujazinho lá do Pomar do Mauro, se dá ter. E aí, Tê? Derretendo aí? Tá derretendo aqui, ó. Tá achando a nossa aí, carne? Aí. A gente vai cortar ele pra ver como ficou por dentro, porque esse aqui é o recheado. Ah, é um daqueles pedaços, né? É um daqueles. Legal. Olha, ficou perfeito, né? A banha é conservante mesmo, né? Conservante mesmo, você vê, né? É. Beleza, não? Ó, guardadinho aqui há 3 meses. E... pra não cortar no meio, né? 17 de julho. Tem gente já experimentando. Ô, Rosana. O tutu aí? Opa. Ah, meu Deus. Tô provando, meu. Tá provando? Tá bom? O tutu da T? Maravilhoso. Só tô de olho com a carne, não. É, depois. Vai cortar ela agora, T? Tá bom de sal. Vamos cortar ela. Tá bom de sal, Renato? Opa, no ponto. Não aguentou o tipo. Muito bom. Imagina agora com essa carne. Dá uma escorridinha, né? Tem bastante gordura, né? Imagina cortar ela. É um bucho? Que bucho aqui, Renato? Ó! Olha que galinha. Olha lá, a linha do tamanho marrom. Tira a linha. Puxar aqui. É, tá vendo? Uhum. Põe ela no fogo. Aí. Legal, né? Fica o mesmo jeitinho, né? Perfeito. É um pedaço de carne recheada. É tipo aquele negócio que o pessoal faz, é como que é enrolado lá, é... Não sei. Como é que é? Não tem umas carnes lá. Charcutaria? É, isso. Esse nome aí mesmo. E saiu aqui, Tê. Tá pronto. Vai lá. Nossa. Almeirão. O tutu. Que cara boa. Que o Renato já até... deu uma bocada, né? Adiantou. Processo, né? O arrozinho branco. Que a mamusca fez, mas não apareceu na... na... E a carne de lata. E a nossa carne de lata. Recheada, né? Recheada.
Bom demais. Ó, jantar então, já tá pronto. Deixa de novo. Quem que vai começar? Letícia, você vai fazer abrir a fila? Ah, tem que acabar o jogo ainda? Nossa senhora. Ah, já parou eu já. Tá com dois reis, amor. Ah, não é possível. Ah, dois reis. E aí, Lê, como que tá a jantinha da vó? Tá boa, como sempre. Tem aí, carninha, dois. Um vinhinho, Jô? Tá bom. O vinho que veio lá da... E foi até com o Mauro que trouxe, tem que perguntar pra isso. Tá bom. De onde veio o... Ô, Mauro, da onde que veio o vinho mesmo? Gente, que delícia. Vocês foram viajar lá... Pra aquela serra lá que tem a estrada cheia de volta lá? Rio do Rastro. Ah. Que a serra veio de volta. É? É. Vem de lá. Olha na cara do João, você vê como é que é a estrada. Cadê o João? Eu tô de reta. Então tá bom, hein, Minato? Ô, João, mostra as fotos da camisa pra ver. O que que tá falando que é Rio do Rastro? Vira as costas. Mostra aí pra nós. A demonstração. Ah, é. Deixa aqui, ó. Baixa aqui. Nossa, como é que é essa? Ah, aqui. O vinho veio de lá. É, o vinho veio de lá. 1421. Não vai beber o vinho lá. É mais baixo do que a Pedra. É, não vai beber o vinho lá onde comprou, né? É mais baixo do que a Pedra. Pode descer a estrada depois? O vinho veio de Santa Catarina. Ju, panela de ponta cabeça aqui, agora sobremesa. Prontinho. Ó. Oh. Agora vamos desenformar. Oi, Sérgio. Dá leitinho. É o que eu falei, vai. Maria. Tá bom. Ó. Nossa, tá cheio de acompanhamento aqui. Um pratinho pra... Ó. O que é essas coisinhas aqui, Linda? É uns camudinhos de... Vocês cansados gostam?
Cansada nada, né? Jovem já, né? Vai aí. Ó, ficou sequinho. Ó. Quentinha assim com sorvete. Com uma bolona de sorvete. Ó, saindo nem brilhinha de fumaça. Deixa eu dar uma viradinha aqui pra ficar bonitinho, né, Rosana? Empatado. Esse sorvete de creme? Esse sorvete de creme. Aí. Tem colherzinho? Tem uma ajuda aqui, ó, com essa colher aqui. Oi? Nosso pegador de sorvete não é dos profissionais, né? E agora vai pegar o sorvetinho. Quem será esse primeiro prato? Meu. É menor, viu? Ah, quem vai experimentar? É. Quem vai? Você até fazer uns dois, né? Falando das ciúmes. Ah, tá rolando um ciúminho aí? Tá rolando ciúmes. Eu deixo pra minha querida irmã. Ó, oh, então deixa. Então vai aqui, ó. Ah, vai ter uma coberturinha também, né? Vai fazendo mais um aí, então. Ó, a maçã por baixo. Oba. Ó, derretendo. Ideia pra Luísa. Bonito. Aí. Aí uma cobertura do que é cobertura? Chocolate. Esse negócio tá bom. Aí. Agora, experimenta e fala de verdade. Eu nunca comi de maçã. É pra Luísa. A gente sempre pega de banana, né? Pra quem quiser. Combinação boa. Nossa, muito bom. É? Ah, e a Maria Luísa lá só esperando. Colher. Colher. Aí. Agora, galera. Diz que tá bom ali, ó, Maria Luísa. E é o prato da sogra, né? É, isso que eu ia falar. É. Ah, tá mal aprovado. Ah, vai dar que nota pra sogra? Muito bom. Que nota que você dá pra sogra? 10, né? Ô, oh, 10ão, sogra. Ai, se não fala 10 pra sogra. Ai, se não fala 10, a sogra é meio brava, né? Os filhos falam que a sogra é brava, né? É boazinha, né? Sogra é bom dormindo? Boazinha só dormindo. Aê, agora é Letícia, né, Letícia? Aprovatora profissional. Vai. Que é isso? Muito bom. Oh. Bom? Então, aprovada a sobremesa. Deu tempo pra comer sem sorvete, ó. E o louro? O louro só esperando? O prato do louro é meio apertado, não? Não, o mais o ciumento de todos está vindo. Vamos pegar pra mim? Senta aí do lado, que tem que estar pertinho sempre, né, ô Maria Luísa? Tem. Aí. Aí, já tá pegando o palitinho do prato. Não vou comer nada do meu papai. Coberturinha. Cadê o João? Agora é o João. Hoje eu estava com o ciúme até da Duda lá no... Vamos ver o Lucas comentar ali. Esse aqui é o quê? É tarte de maçã. É cuca de maçã, Lucas. Cuca de maçã. O João come quente, né? Bom. Deixa esfriar. Bota no jogo. Mas eu acho que você deveria tomar sorvete e deixar. Muito o bom, então. Vou pegar isso aqui. É só pão. Pão é melhor dela. Só cuca, Ju. Quase no fim. Ficou nada, né? O povo tá até triste, tanto que comeu. Senhora. Vai. Então no final finalizar o vídeo por aqui, Rosana? Vamos finalizar. O que você fala pra nós, ô Supinha Bonito? Deixa o joinha aí se gostou do vídeo. Se inscreve no canal que não é inscrito. E o que é? O que a Maria Luísa fala pra ele? Tava bom? Porque tava ótimo, nós já tá até triste de tanto que nós comemos. E a Letícia? O que a Letícia vai falar? Fazer caminhada amanhã, né? O Mauro falou lá no fundo, ó, Mauro.
O que, que você falou, Lemora? O que, que o Mauro falou? Não, não vi. E o Mauro? O Mauro tava bom essas comidas? Bom. Se o Mauro provou, tá ótimo. Dá pra repetir a receita então? Opa, pode repetir. Então vocês dá um joinha pro pessoal, então. Começo, sim. Até o próximo vídeo e... Fiquem bem! Aê! We'll be right back.